As primeiras palavras de Vanderlei Luxemburgo como novo técnico do Cruzeiro. É o projeto Acesso, tá certo? Nossa, que bosta. Que inclusive já comandou o treino e comanda o Cruzeiro também no sábado contra o Brusque às 11 horas da manhã. Eu sou o Diogo Medeiros, você está no canal Cruzeiro Esportes, então bora lá, roda a vinheta! Antes de mais nada, você que está chegando por aí, deixa o seu like no vídeo, hein? Senta o dedo no like, se inscrevam no canal e ativem as notificações para vocês sempre serem avisados assim que a gente postar vídeo novo. E use os comentários aqui embaixo para deixar a sua opinião sobre tudo que vamos falar no vídeo a partir de agora. Lembrando que a Cruzeiro Esportes é um oferecimento da SAT Universo Rastreamento Veicular 3500-2980. Safe Car Brasil, proteção veicular. Safe Car queima, protege. Supermercados BH tem sempre um pertinho de você. Sabor da carne gourmet, vem novidade por aí. Grupo Vitória da União, oportunidade para investir ou morar. Cerveja Brussels por Malte, a perfeita combinação entre o talento e o sabor. 1xBet, clique no link que está na descrição do vídeo, use o código 1x Cruzeiro Esporte, tenha a sua primeira aposta com valor dobrado. E a nossa parceira, o Aquabit Park. Pessoal, olha a novidade, já está sendo construída aqui na Grande BH, o maior parque aquático de Minas Gerais, o Aquabit. São várias atrações para você e sua família. São vários toboáguas, rio lento, tirolesa, piscinas aquecidas, a maior piscina de ondas do Brasil. Ah, e tem 20% de desconto para quem ficar sócio agora. Visite um estande de vendas no Shopping Cidade, Del Rey, Estação Sete Lagoas, Minas Shopping. Garanta o lazer da sua família o ano todo. Aquabit. Informações 31 99406 8018. Bora lá então, pessoal. Antes da gente trazer aqui as informações, tudo que o Luxa disse, vamos lembrar que é domingo agora o sorteio do iPhone 12 azul 128 GB. Para vocês participarem, é só clicar no link que está na descrição do vídeo ou corre lá no nosso Instagram, arroba Cruzeiro Esportes, procure essa publicação e é domingo agora, ó. Sorteio do iPhone 12, não dá mole, corre lá e participem. Hoje, então, pela manhã, foi a apresentação oficial, né, do professor Vanderlei Luxemburgo como novo técnico do Cruzeiro. É, inclusive, a gente vai trazer aqui, né, as principais coisas, né, que foram ditas ali pelo Vanderlei Luxemburgo, né, tudo que foi dito ali pelo professor, que vem agora na sua terceira passagem, agora com a camisa do Cruzeiro. Olha aí um pouquinho, né, da apresentação ali do Luxemburgo. Camisa ali, né, alusiva, né, 21... pelo 1921, ano de fundamento do Cruzeiro, de fundação do Cruzeiro, fundamento é osso, né? Fundação do Cruzeiro e também o ano atual, né? 2021, não sei qual que era a intenção ali com esse 21, talvez uma das duas coisas. E aí, o Vanderlei Luxemburgo teve a sua apresentação oficial, inclusive já comandou o treino, sábado, 11 horas da manhã, tem Cruzeiro e Brusque, Brusque e Cruzeiro, na verdade, né? O jogo é fora, inclusive com transmissão da Cruzeiro Esportes, né? A partir das 10 horas da manhã, já fica o convite aí para todo mundo. E vamos por partes, né? Como diria nosso parceiro Luciano da Casa. Vamos então às primeiras coisas que foram ditas pelo Luxemburgo, e a gente vai destrinchar aqui alguns principais pontos do que ele falou. Primeiro, a introdução, que ele já introduz, já chega falando muita coisa também. Depois ele fala sobre salários em dia, sobre mesclar experiência e base e sobre o método Luxemburgo de ser, né? Que ele tem todo o jeito dele de trabalhar. Então vamos lá. Primeira coisa, as primeiras palavras, né, do Luxemburgo ali como técnico do Cruzeiro, como novo técnico do Cruzeiro. Vamos ouvir. Mas aí veio o negócio do Cruzeiro, e o Cruzeiro, na situação que está, vai mexendo com a gente, porque a gente tem uma história dentro do clube, né? A mesma coisa foi com o Vasco da Gama. Eu comecei minha vida profissional no Vasco da Gama. Primeira coisa que tem que ser tratado, me desculpe, permite aproveitar a sua resposta, não tem nenhum time que hoje não está na zona de rebaixamento, entre aspas, porque nenhum time passou daquilo, já está fora do rebaixamento. Tem time que estão na frente, mas nenhum time ganhou o campeonato e nenhum time tá ali que já fugiu, que vai fugir ou que não sei o quê. Então, está o campeonato está para nós. Para irmos para cima, e o meu pensamento é ir para cima buscar a classificação do Cruzeiro para a primeira divisão.
Se eu ficar pensando igual você na terceira divisão, eu vou esquecer que eu tenho coisa boa para cima. Eu tenho coisa boa para cima. Tá? E todos têm o mesmo problema. A história do futebol mostra que tem clubes que viram um turno na zona de rebaixamento e acabam ganhando o campeonato. Então, quer dizer, para mim, eu não quero pensar em zona de rebaixamento, eu quero pensar em conquista de campeonato. Quando você pensa em conquista de campeonato ou conquista da vaga para ir para a primeira divisão, automaticamente você está tirando o time da zona de rebaixamento. Então, por que eu tenho que ficar falando nela? Vocês podem falar, função de vocês, mas não me interessa o que vocês falam. Interessa o que eu quero falar para os meus atletas. E para os atletas, eu vou falar que nós temos pontos necessários, partidas que dão numeração necessária para a gente buscar uma vaga para a primeira divisão. Esse vai ser o nosso objetivo. Nós alcançamos esse objetivo, tudo que falou fica vago. Né? Então vamos pensar na maneira de que o Cruzeiro vai mudar. As dificuldades são imensas. Né? Senão eu até não estaria aqui e a situação seria totalmente diferente. Mas não é um privilégio do Cruzeiro. Né? É um privilégio de alguns clubes que estão na mesma situação. E na Série B, principalmente, tem alguns clubes que estão em situação... Né? Claro que não é o Cruzeiro, o peso do Cruzeiro, né? Mas estão também em situações complicadas. E na Série A também tem clubes que estão também com dificuldades, né? Financeiras. Então, isso pertence ao futebol brasileiro. Não é uma novidade para nós. E nós vamos trabalhar isso com muita seriedade, buscando, dentro das dificuldades, o melhor para o trabalho. Você não tem dúvida nenhuma, porque a dificuldade existe. Mas nós vamos buscar o melhor para o trabalho. O melhor para o trabalho é privilegiar aquilo que é necessário para você poder tocar um time de futebol. Isso é que nós vamos privilegiar. O resto, as dificuldades, elas vão surgindo e você, aí o clube tem que ir administrando. Então, meu pensamento de dar volta ao Cruzeiro é porque eu acredito que nós temos camisa. E é bom falar uma coisa que eu acho que eu falo sempre para grandes clubes, né? Eu estive agora no Baixo da Gama, faltou gol, nós deixamos de subir por causa de gol. Surgiu um problema lá. Até de ordem financeira, que atrapalhou um pouquinho nas 5 últimas partidas, até estava comentando isso aí. O Cruzeiro não é da segunda divisão, o Cruzeiro está na segunda divisão. É diferente. Então, esse estar na segunda divisão não quer dizer que o Cruzeiro esteja acostumado a viver aquilo ali constantemente. Não, é um momento de percalço na vida do clube que ele está com essa dificuldade. Mas a camisa, o peso, a torcida, vai ser muito importante o torcedor. Não adianta o torcedor vir para cá querer quebrar tudo, que isso só vai atrapalhar. É muito importante o torcedor vir para cá e apoiar a equipe. Ele não pode estar ajudando, mas vai poder entrar agora 30% para poder já comparecer. Vai estar junto com a gente. E se você não pode ir ao estádio, a energia positiva, o ambiente positivo, o astral positivo, tudo isso faz com que a coisa possa melhorar. E é isso que nós vamos buscar. Trabalhar com seriedade, trabalhar objetivando coisas boas. Claro que a gente não pode bobear, mas objetivando coisas boas. E eu não acredito nessa palavra desafio nem impossível. Porque não tem nada definido. O campeonato está aberto, né? E uma coisa que as pessoas falam assim, o Luxemburgo vai para a segunda divisão. Eu não estou na segunda divisão, estou no Cruzeiro, cara. Que está disputando a segunda divisão. Estou num clube grande, um clube que tem uma história, que eu tenho uma história aqui dentro. Então, essa é a história que eu vou trabalhar. A história do Cruzeiro, né? E trabalhando essa história, obviamente, a gente vai buscar resgatar o Cruzeiro para onde ele tem que estar. Esse é o objetivo nosso. Mas aí... A gente pode perceber ali, por parte do Vanderlei Luxemburgo, né, um otimismo, uma positividade, que ele quer chegar e dar... E é o do Luxemburgo isso, né? Dar essa chacoalhada, dar esse choque de ânimo para que as coisas possam acontecer de forma diferente, né? Então, em todo o tempo ali, você vê que ele joga para cima, ele fala de mirar ali acesso, né? Porque automaticamente você está livre do rebaixamento, né? Coloca ali que a situação do campeonato está em aberta, porque nem quem está na liderança ali, que é o Náutico, né, ainda não fez a pontuação que foge, né, da zona de rebaixamento, que são ali os 45 pontos, por aí, né? São 50 pontos ali nessa casa. Que eu acho que o Luxemburgo tem que fazer mesmo, né? Que é chegar e tentar resgatar o brilho, tentar jogar para cima, e a gente vê que é isso que o Luxemburgo quer fazer. E ele fala ali um discurso, né, que inclusive já foi usado por outras pessoas, inclusive pela direção do Cruzeiro, que é um discurso perigoso, que é esse negócio, o Cruzeiro não é um time de segunda divisão, o Cruzeiro está na segunda divisão, que é uma verdade, né, gente, óbvio, é uma verdade, né, mas a gente tem que ter cautela nisso aí, jogo a jogo, né, vencendo para a gente poder resgatar e colocar o Cruzeiro na primeira divisão novamente. E outra coisa que o Luxemburgo fala ali que eu gostei demais, né, porque, eu não estou num clube de segunda divisão, eu estou no Cruzeiro. Né? Então isso ali me pega muito, né? Que é o cara sabe aonde que ele tá chegando, né? Como ele mesmo frisou ali umas 2, 3 vezes, né? Eu tenho história aqui, né? Eu tenho carinho, eu tenho história aqui nesse clube, né?
Então ele tá falando ali com propriedade, né? Ele sabe do que ele tá falando. Não tô no clube segunda divisão, estou no Cruzeiro. Então gostei muito disso que o Luxemburgo falou. Agora ele fala ali também uma situação que no Vasco teve um probleminha ali que atrapalhou os últimos 5 jogos, problema financeiro, né? Então, gente, até o fim da Série B, até daqui pra frente, não pode ter mais esse problema de salários atrasados, né? Porque pode começar bem, pode começar a dar tudo certo, daqui a pouco der algum problema financeiro, voltam a acontecer as mesmas coisas de novo, né? Então a chegada do Luxemburgo pra gente é uma garantia de que os salários estarão em dia, né? Vamos observar se isso realmente vai acontecer, até porque o Luxemburgo, ele quer aquele cara que precisa de respaldo, né? Pra poder cobrar. Mas ele falou sobre isso, né? Vamos ver o que o Luxemburgo fala aí também sobre salários em dia, dos atletas, do administrativo, né, e tal, até para poder a coisa funcionar como um todo, né? Vamos ouvir aí o Luxemburgo. Quando tá tudo legal, Samuel, sabe o que acontece? O cara mete a bola, bate na trave, bate na bunda do goleiro e entra. Quando tá tudo ruim, o cara mete a bola, bate na trave, bate na bunda do goleiro e vai para fora. Né? Então, o futebol é muito dessa coisa de momento. O astral do Cruzeiro, você só vê negativo. A primeira pergunta que me foi feita é falando na terceira divisão. Né? Dando a zona de rebaixamento. Mas não tem nenhum clube que já fugiu da zona. Fugiu momentaneamente. Mas tem clube que vira na zona de rebaixamento e bateu campeão. Alguns clubes já aconteceram isso aí. E outros que estavam lá em cima e caíram. Tem a história do futebol. Então, eu não trabalho com isso. Trabalho é o seguinte: eu tenho tantos pontos para disputar. Tantos pontos dá para eu chegar. Para nós chegarmos. Então é isso que nós vamos trabalhar. Nós chegarmos onde nós queremos, isso aqui tudo fica esquecido. Né? Então eu acho que esse ambiente é fundamental. E o ambiente para estar bom, algumas coisas são prioritárias. Não existe. Funcionário trabalhar com dificuldades e atletas trabalhar com dificuldades. Tem que ser profissional. A dificuldade o clube tem, né? Mas todos têm. E tem que ser profissional. O jogador tem que ser profissional, o clube tem que ser profissional e cumprir cada um com as suas obrigações. O clube com as obrigações dele e os jogadores com as obrigações que tem. Tem que ser profissional. O clube tem que ser profissional, o jogador tem que ser profissional. Não dá para trabalhar com um jogador com salário atrasado ou com um funcionário com salário atrasado. Tá vendo o que a gente fala muitas vezes do técnico que tem culhão, do técnico que tem nome, que pode chegar e falar? Né? É o que o Luxemburgo tá falando. Para ser profissional, pra você cobrar, meu amigo, para você rir, tem que fazer rir, né? Basicamente, né? E os outros, todos que passaram aqui, não, mas tá resolvendo, tá correndo atrás. Né, mas só tá correndo atrás, não resolve, o negócio é pingar na conta, né? Então o Luxemburgo, ele tem essa propriedade para chegar e falar. Então, mais uma vez, né, esse respaldo que a gente espera que tenha, que deram pro Luxemburgo, né, para ele poder vir, que as coisas realmente caminhem em ordem no Cruzeiro, especialmente, né, financeiramente falando. Outra coisa que preocupa muito a rapaziada aí, é essa questão de categoria de base. Tem alguns jogadores, né, que a gente sabe aí, que a gente quer ver jogar, como o Marco Antônio não joga, ninguém entende por quê. Apesar de que, já buscando algumas informações, muitas, né, sobre isso. Tem também a situação daqueles que são mais experientes e às vezes não estão jogando nada, não estão rendendo nada, mas tem vaga cativa no time, né? E aí, mais uma vez, né, é muito bom a gente ter essa tranquilidade, não a tranquilidade, né, mas pelo menos ter um treinador que fala, que chega e não tem esse negócio de ficar em cima do muro, né, e fala com propriedade. Então, categoria de base, experiência, como que fica na sua mão a partir de agora, o Luxemburgo? Bom, jogador experiente, ter jogador experiente é bom, mas experiente é bom também que esteja bem. Não adianta você ter experiência e só jogar com a experiência, né? E o jovem é ser jovem e não jogar porque não tem experiência. Eu quero um time equilibrado, mas que esteja produzindo, independente de que tenha experiência ou não tenha experiência, que tenha nome ou que não tenha nome, isso para mim não interessa. Eu quero produtividade, né? Mas claro que a experiência conta bastante, desde que ela seja usada em benefício de alguma coisa. Para você usar, você tem que ser, fazer alguma coisa diferente, né? O experiente transmite. O experiente não quer ser cobrado. Não, os jogadores mais experientes vão ser mais cobrados. O técnico vai ser o mais cobrado. Então tudo, o cara tem que saber, porque eu sou o Fábio, vamos dizer o Fábio. O Fábio é mais cobrado porque ele é o grande jogador do Cruzeiro. Então ele tem que ser cobrado. É um jogador que tem uma história no clube maravilhosa. Então automaticamente o clube onde está, onde é que vai a cobrança? Vai para cima de alguém, né? Então ele tem que saber que ele tá sendo, se ele está sendo cobrado, é porque ele tem uma história bonita dentro do clube. Senão ele não seria cobrado, ele nem estaria aqui, não é verdade? Então a cobrança vai para quem tem que ser cobrado, que geralmente são os mais experientes. Mas eu gostei do que o Luxemburgo fala, né? Vamos ver na prática, né? Duas coisas. Primeiro, não é porque às vezes um jogador é de categoria de base ou que tem menos experiência que por isso ele vai ficar de fora, se ele estiver entrando dentro de campo e resolvendo.
E também não é porque o senhor fulano de tal tem o nome, tem passagem, tem carreira, tem tantos títulos, mas não está jogando nada, que vai ficar no time porque ele é o fulano de tal, né, que tem a sua experiência e a sua bagagem. Segundo o Luxemburgo, vai jogar quem estiver rendendo, né? Vai jogar quem estiver produzindo, quem estiver contribuindo mais. Né? É um discurso meio que de praxe, vamos dizer assim, de todo mundo que chega, né? Mas o Luxemburgo, ele é um cara que ele costuma, pelo menos, falar as coisas que ele faz, né? Ele não ele é um cara mais de atitude, né? Os outros aí são muito de palavra. Então, vamos observar, né, como que será isso aí a partir de agora, que inclusive, né, uma coisa que é característica e peculiar é justamente o jeitão Luxemburgo de ser, né? Que a gente sabe que ele chega e aí ele tem o método dele, a forma de trabalhar, de conduzir, de cobrar, é diferente. E ele falou sobre isso, né? Método Luxemburgo no Cruzeiro a partir de agora. E elenco, a gente tá no ramo, a gente pega informação, a gente vê jogos, eu assisti jogos do Cruzeiro, porque a gente tá em casa e assiste tudo quanto é jogo. E o Cruzeiro, por afinidade, a gente pega e assiste os jogos, né? Então a gente conhece, mas não conheço o elenco afinco. Mas isso é muito rápido. No treinamento de hoje eu vou bater o olho ali, já dá para identificar bastante coisa que a gente sabe, algum jogador já trabalhou comigo, já sabe como é que eu funciono, né? E então eles já sabem como é que vai ser. Um fala pro outro, olha, ih, caramba, vai ser assim agora, daqui para frente vai ser assim ou não vai ser. Eles já sabem como é que a banda vai tocar. Então eu não vejo Cruzeiro diferente de nada daquilo que eu tenho visto na segunda divisão. Eu vejo o Cruzeiro diferente porque eu acho que o ambiente que o Cruzeiro vive hoje é uma cobrança muito negativa e o lado positivo ficou todo fora. Eu acho que tem que ter uma... Cobrança tem que ter, pelo que está acontecendo. Mas o Cruzeiro tem uma história e essa história é que nós vamos trabalhar em cima dela, né? O Cruzeiro tem camisa, é um time da primeira divisão. Tudo isso nós temos que passar como pensamento daqui para frente, que o Cruzeiro é um time da primeira divisão, não está momentaneamente e tem... percentual de números necessários, de número de jogos, para você poder buscar o seu objetivo. É mais difícil que os clubes que estão na frente. Mas não quer dizer que nós não tenhamos condições de buscar. E eu quero que meus jogadores mudem essa chave. Esse chip tem que mudar. Eles têm que pensar que eles têm qualidade para poder buscar o nosso objetivo. O Cruzeiro não tem condições de ganhar 4, 5 jogos seguidos? Tem. Agora, para ganhar 4, 5 jogos seguidos, não cai do céu. Ganhar 5 jogos seguidos. Vai entender que a segunda divisão... a disputa, ela não é como na primeira divisão. A segunda divisão, a disputa, é muito mais física do que técnica. Porque a qualidade você está praticamente na primeira divisão. Lá em cima você vê jogos de mais qualidade. Na segunda divisão você vê jogos mais truncados, mais pregados, campos diferentes, estádios diferentes. Então tudo isso o jogador vai ter que identificar que está nessa segunda divisão. Que para subir ele tem que mudar também o comportamento dele. Não adianta ele querer jogar refinado tecnicamente, não. Ele tem que tirar a bola da porra do gol de qualquer maneira, com a bunda, com qualquer lugar, qualquer jeito. A bola não pode entrar e entender que vai jogar agora em Brusque. É uma decisão para nós, no campo do adversário, que a gente não está acostumado a jogar num campo que a gente vai chegar lá e não sabemos o que funciona. Mas temos que ir lá e jogar. Essa é a diferença. Os jogadores têm que entender que eles estão no Cruzeiro, clube de primeira divisão, mas estão jogando uma segunda divisão, aonde a competição é totalmente diferente da primeira divisão. O comportamento psicológico, o comportamento emocional de jogar um jogo desse, uma disputa dessa, ela é diferente da primeira divisão. Tem que mudar. E elenco aí... Vamos lá então, pessoal. Primeiro o jeitão Luxa, né? Agora vai ser diferente. Isso realmente pode ter certeza que já aconteceu, né? Que o Luxemburgo, ele tem o jeito dele particular de ser, ele cobra mais em cima, né? Ele tem o jeitão dele. E outra coisa que eu achei bacana de a gente ver no final aí é o entendimento do Luxemburgo em relação à Série B, por ser um jogo, por ser uma competição menos, menos tática e mais física, né? A qualidade técnica, na verdade, né, da Série A é melhor, e na Série B vamos mais na força física e um pouco menos em qualidade técnica, até porque os melhores jogadores, os principais jogadores estão na Série A, obviamente. Então esse entendimento ele é fundamental nesse processo também de mudança do Cruzeiro, né? E vamos ver como que o Luxemburgo vai tratar as coisas daqui pra frente. Agora é a era professor, né? Vamos dizer assim. A gente tem que dar um voto de confiança e agora pro Luxemburgo, já no sábado, quem sabe, com o primeiro resultado positivo, já com uma vitória contra o Brusque, né? A gente já muda essa chave aí, começa uma arrancada. Pra isso, né? O Vanderlei Luxemburgo hoje já comandou o seu primeiro treino na Toca da Raposa. E antes desse primeiro treino, né? Ele teve uma longa,
uma extensa conversa com os jogadores do Cruzeiro, né? Eu acho que muito nessa questão, né, do resgate ali, do brilho dos atletas, né? De passar para eles exatamente isso que ele estava falando, ó, nós somos aqui o Cruzeiro. Nós estamos representando um dos maiores times desse país, daqui do, né, do continente, que são um dos maiores times do mundo, né? Porque as conquistas do Cruzeiro, independente de fase e momento, estão aí para todo mundo ver. Todo mundo sabe quais são as conquistas do Cruzeiro. E o Luxemburgo, ele sabe como ninguém, né, fazer isso. Até que ele brinca aquele negócio, tem que tacar a pica pro céu, brincando assim, né? Mas eu acredito que ele tenha passado isso para os jogadores do Cruzeiro, né? E um treino comandou. E o Cruzeiro já viajando lá pro sul para poder encarar o Brusque. Então, para esse primeiro jogo, né? Eu acho que ele tentou ali, vai tentar, na verdade, né? Quando for escalar o time ali, fazer o que for melhor dentro daquilo que ele consiga ver inicialmente. Mas a partir dos próximos jogos, né? Que ele vai começar a ajustar a equipe do jeito dele, modo de jogar, escalação, equipe titular. Acredito que o Vanderlei Luxemburgo vai fazer isso em um curto espaço de tempo, né? Como ele falou, bateu o olho ali, ele já sabe mais ou menos o que dá pra fazer, o que não dá, quem vai aproveitar e não. Então, gente, do fundo do coração, né? Seja bem-vindo, Vanderlei Luxemburgo. Eu, a torcida do Cruzeiro, né? Esperamos do fundo do coração, né, que você seja capaz, juntamente aí agora com todo esse suporte ali por trás, dos parceiros, dos apoios, né, financeiros que o Cruzeiro vai receber, para que possa garantir o seu trabalho, né, que o Cruzeiro possa começar a trilhar o caminho das vitórias e comece uma arrancada, quem sabe até histórica, né, nessa Série B e possa conduzir o Cruzeiro ao acesso. Esse é o desejo de todo o torcedor cruzeirense, né, e essa é a esperança de todo mundo. Lembrando, pessoal, sorteio do iPhone, link na descrição do vídeo para vocês participarem. Se você chegou até aqui nesse vídeo, dá aquele likezão, senta o dedo no like, se inscreva no canal e ativem as notificações. Todas as minhas redes sociais, todas as redes sociais da Cruzeiro Esportes também estão aqui embaixo. Na descrição do vídeo, clica aí, sigam para estarmos cada vez mais próximos da Cruzeiro Esportes, imprensa, parcial e branca. Vamos, Cruzeiro!